Gente, que babado! O diretor e produtor Evandro Fiotti, irmão de Emicida, fez um desabafo e acusou as cantoras Duda Beat e Juliette de plagiar conceitualmente a canção Amarelo, lançada pelo rapper em 2019. Fiotti afirma que o single Magia Amarela, lançado por Juliette e Duda Beat durante a madrugada, apresenta semelhanças nítidas com o hit de Emicida, principalmente na letra das cantoras, que diz: família, amigos, mais cores para nós, sorte de quem prova essa magia, a cor da vida é amar elos reais. Ele disse: sabe a apropriação e tudo aquilo que a gente discursa sobre ética? Então, esse mercado tem bem pouco. Sem criticar as artistas que inclusive admiro, mas nosso jurídico vai trabalhar. Estou indignado. Vou explicar esse contexto dessa apropriação, plágio e mais uma vez falta ética neste mercado, vindo em sua maioria, mas não somente, de pessoas brancas. E reafirma essa crítica: é coerente e vai ao lugar certo. Não quero hate em cima da Juliette ou Duda. Depois ele abriu uma live no Instagram para explicar sua insatisfação. Em vídeo, Fiotti argumentou sobre a gravidade do suposto plágio, já que o projeto Amarelo é Tudo para Ontem, de Emicida, ganhou o Grammy Latino somente após anos de trabalho. Fiotti disse: tem banda de artista branca que a gente encontra em todo lugar, que mal lança um disco e já ganhou Grammy. A gente levou 12 anos para ganhar um Grammy e o trabalho que a gente ganhou acabou de ser roubado conceitualmente. O irmão de Emicida também disse que a equipe dele vai procurar dialogar com os envolvidos usando a diplomacia que sempre usou. Bom, gente, na minha opinião, se o diálogo não resolver, com certeza vai rolar processo. Isto se realmente a música foi plagiada.